Que tarde maravilhosa tivemos hoje, hein? Pois é, estamos agora chegando ao final das apresentações deste primeiro dia de Hair Brasil Fashion Show. Mas nós lembramos para vocês que os espetáculos continuam amanhã, a partir das 12h30, meio-dia e meia, com mais beleza, com mais tendência, com mais inspirações para os profissionais que estão nos acompanhando. Bom, nosso encerramento não poderia ser melhor, não poderia ser mais especial. Schwarzkopf apresenta aqui para vocês o talento de profissionais nacionais e internacionais que integram o time de hair stylists da marca. Vocês vão ver agora, neste palco, a equipe criativa brasileira acompanhada de Kat Simmons, a canadense que conquistou o Hair Dressing Awards, que é o Oscar dos cabeleireiros. O show apresenta a coleção Essential Look, que mostrará como aplicar nos salões as grandes tendências de moda e beleza das principais semanas de moda do mundo. Semanas como a Semana de Paris, de Milão, Nova York e Londres. Então, fiquem de olho. Com vocês, Schwarzkopf Professional Team. Show me what you got, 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 show me what you got.
guys do those things that the lifestyle get us stacking cheddar, chopping fat. If you see my ex, told a bitch, don't sweat. How many girls you know rock letters like this? LV on my back, Chanel on my wrist, J's on my feet. What's a bougie bitch? It's the chick, I ain't with that shit. Stone Cold Rosetta, OG go girl, kick game at me. Do you want better? Had your girl on the road and I just might let her. Sweet, sweet dreams in motion.
Boa noite a todos. Obrigado por ter vindo. Meu nome é Borja Clet. Son o responsável para a Suasco Professional Latinoamérica Sul. Para mí é un prazer, un honor e un orgullo estar aquí con todos vocês. Gostaria de agradecer a toda a equipa que fez este evento certo e principalmente gostaria de agradecer a presença de todos vocês aqui. Muito obrigado e passo a palavra para Cristina Mesquita. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é Cristina Mesquita, eu sou a diretora da Schwarzkopf aqui no Brasil e é com enorme prazer que dou as boas-vindas a todos vocês aqui esta tarde com a gente para assistir à apresentação de Senshalux desta temporada. Então, vamos deixar vocês com a equipa de Senshalux, com a nossa equipa criativa, e para dar as boas-vindas e explicar o que vai ser o show desta noite, a gente vai apresentar o Eduardo Prazeres e a Carla Miata, que vão estar com vocês, explicar um pouquinho mais o que vocês podem esperar. Muito obrigada pela vossa presença e é um prazer ter vocês aqui com a gente. Obrigado. Desfrutem. Boa noite a todos! Boa noite! É com enorme prazer que vemos esta sala hoje tão cheia. Uma vez mais, temos o super prazer de apresentar Senshalux. Desta vez, temos a coleção 1-2014, The Style Tech Collection. Senshalux nasce a partir de factos. Uma agência internacional chamada WGSN faz toda a pesquisa durante 6 meses, 1 ano, daquilo que será a moda, daquilo que será realmente a atitude do consumidor, aquilo que as pessoas irão procurar. Eles são a verdadeira autoridade em tudo o que é tendência. Recolhemos esse relatório, somos a única marca mundial de cosmética capilar que assim o faz. Essa é a nossa primeira informação. A seguir, com os nossos especialistas, eles percorrem as principais passarelas de todo o mundo, entre Nova York, Milão, Paris e Londres. Assim, conseguem recolher todas as informações de tendência em roupa, acessório, cabelo e maquiagem. Essa informação preciosa faz parte do segundo relatório. O próximo passo é analisar com muito rigor as principais revistas de moda e tendência. Revistas como Vogue, Elle, Marie Claire, ou revistas como Wallpaper, ID, Tank. Esta informação é recolhida e junta ao relatório do WGSN e aos desfiles de moda. Certo, Carla? Certo. E com todas essas informações, os nossos embaixadores globais, como Tyler Johnson e Leslie Lawson, criam cada um dos looks. E com isso, inspiram os cabeleireiros em todo o mundo, há mais de 10 anos. Por isso, o que nós vamos apresentar hoje, mais uma vez, são apenas fatos. Fatos e fatos. Não porque é... Senshalux... Não é aquilo que você gosta. Não é aquilo que eu gosto. Mas aquilo que vai acontecer. Senhoras e senhores, bem-vindos. The Style Tech Collection 1-2014. Senshalux para vocês. We'll be right back.
Olá. Bom, essa tendência foi inspirada, né, nas principais passarelas, como grandes marcas Dior, Millenay. E Candy Dandy traz pra gente um toque mais apimentado para os tons pastéis, que já são bastante utilizados. Então é bastante interessante, porque nós pegamos looks românticos, inocentes, e acrescentamos uma pitada de mistério. Então essa tendência, ela vai ser pontuada pela silhueta marcante, um make forte e também essa textura mais trabalhada. Obrigado. No Candy Dandy, nós trazemos os tons pastéis por outro patamar. São tons mais sóbrios, pastéis para adultos. A técnica, aliás, as cores, estão aplicadas à mão livre, freehand, justo para criar esses efeitos mais fascinantes. Obrigado. Candy Dandy, temos muita disciplina no seu perímetro. Eu acho que ele vai precisar também. Oh. Desculpa. Como vocês estão vendo nos cabelos de Candy Dandy, nós vemos muita disciplina. Isso nós conseguimos com o nosso spray forte,
Oz Extension Label, tá? Só que tem um detalhe muito importante. Ele confere muita disciplina, mas você sente, ele se movimenta. Não fica com um controle duro. Mas também se você quiser muito movimento, quando você quiser movimento, é só usar o nosso novo Destes Flex, que vocês viram eu aplicando aquele preto. Nós temos o tradicional, que dá bastante controle, mas o novo Destes Flex vai te dar muito mais movimento com o mesmo controle que nós tínhamos. É fantástico. Ok, sim. Hola, buenas tardes. Bienvenidos a todos. Es un auténtico placer estar aquí con todos vosotros. En primer lugar, os voy a explicar un poquito la tendencia de Candy Dandy. Como veis, tenemos flequillos completamente redondeados, tanto en medidas cortas como en medidas largas. En primer lugar, hay que entender que Candy Dandy presenta franjas perfectamente redondas, tanto en los comprimentos más cortos como nos comprimentos mais longos. E, ao contrário, temos completamente todo o que são a zona de contornos ou a zona de los perímetros que vêm completamente quadrados para contrarrestar um pouco esta forma tão redonda de los flequillos. E, contrariando as formas perfeitamente redondas, todo o comprimento do cabelo, todo o contorno do cabelo vai muito marcado, muito quadrado. Al final yo creo que esa tendencia, la parte más fuerte del corte, yo creo que es esas formas tan redondeadas y tan cuadradas. Voy a ir trabajando y luego os explico más del corte. Y por tanto, para el Cristian, realmente el punto fuerte de esta tendencia son las franjas redondas y el contorno bien marcado, cuadrado. Él va a continuar a trabajar y vai, y vocês podem observar. Eso. Bueno, como veis, ahora mismo lo que vamos haciendo es texturizar todo lo que es la zona del corte que previamente hemos creado. Neste momento, lo que estamos haciendo es apenas texturizar todo el corte que fue previamente cortado. En este caso, lo que hago es ayudarme de una tijera, como veis, bastante larga, que lo que me permite es, cuando hago el desfilado, profundizar mucho, con lo cual mantengo el largo, pero hago una profundización, una texturización mucho más intensa. ¿Y el truco? É usar uma tesoura bem comprida que nos irá permitir entrar bem a fundo dentro do cabelo, criando textura, mas não tirando comprimento. Al final, hay que tener en cuenta que tenemos un corte con efectos de corte muy marcado y tenemos que romperle para que sea mucho más llevable y que tenga mucho más movimiento el corte. Por fin, hay que entender realmente que tenemos un corte muy marcado. Entonces, es necesario desviar un poco para que él tenga movimiento. También es muy importante apoyarnos de producto adecuado. En este caso, yo lo que estoy buscando es un efecto muy pulido, que me quede un efecto muy envolvente, por eso me apoyo de Sparkle. Para mí este producto es un producto perfecto para este tipo de acabado. Y es siempre necesario el soporte del producto ideal. En este caso, o Cristian está a usar Osis Sparkler porque le permite una finalización pulida. ¿Vocês entienden el meu portugués? Sim. Aprendi bem rápido, né? Perfecto. En este caso, yo ya tengo el trabajo de Candy Dandy terminado. Simplemente un efecto muy envolvente, brillante, un poco despuntado para que veáis diferentes acabados y simplemente espero que os guste. Eu espero que vocês tenham gostado. O trabalho está terminado com a textura perfeita e bem polido. Obrigado.
Christian. Overreacting like the black kids in Chirac, bitch. 4 in the morning and I'm zoning. They say I'm possessed. It's the omen. I keep it 300 like the Romans. 300 bitches. We're the Trojans. Baby, we living in the moment. I've been a menace for the longest, but I ain't finished. I'm devoted and you know it. And you know it. So follow me up, cause this shit about to go. I'm doing 500. I'm out of control, but there's nowhere to go. And there's no way to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been blacked out on your ass. In the morning, and I'm zoning. They say I'm possessed. It's an omen. I keep it 300 like the Romans. 300 bitches. We're the Trojans. Baby, we living in the moment. I've been a menace for the longest, but I ain't finished. I'm devoted, and you know it. And you know it. Stop all that coon shit. Right. Early morning cartoon shit. Right. This is that goon shit. Fuck up your whole afternoon shit. Olá, galera. Boa noite. Eu sou o Lucas Possetti. Vou falar pra vocês um pouco da tendência Metallics, que traz essa mistura. Ficou muito bacana entre o floral e o metálico. Então a gente pode ver e observar as estampas dos vestidos, que estão essa tendência muito mais floral, e os acessórios que são muito mais metalizados, dando essa luminosidade e esse glamour no look total. É, as inspirações foram Dolce & Gabbana e Stella McCartney. E o principal foco do make, inclusive, é o delineador bem marcado. Sim, olá. Bueno, en este caso voy a hablaros un poquito de lo que es el corte. En este caso esta tendencia Metallics tiene las zonas internas con degradaciones más cortas.
No caso do corte Metallics, as zonas internas do cabelo são um pouco mais curtas. Fusionadas com capas por encima muito mais largas para fazer um efeito como muito mais despuntado. Combinadas com camadas superiores muito mais compridas para dar um efeito de fusão. Como os digo, o efeito é algo mais comercial, algo mais llevadero, que tenha muito movimento. Por isso, os flequillos vão bastante despuntados para criar este efeito todo com mais harmonia. E para que tenha um aspecto muito mais comercial, então a franja é toda despontada. En este caso, yo voy a finalizar el trabajo, voy a ir despuntando y luego os iré un poco explicando más del corte. Vamos continuar el trabajo despuntando y él en seguida irá explicar un poco más el corte. La sound of metallics es baseado en triángulos. Triángulo mayor, siendo tono más claro, triángulo menor, más oscuro. Y un punto importante para vocês é que quando mesmo você trabalhando com tons quentes, esses tons quentes têm que ter um reflexo frio para trazer essa ideia de metalizado mesmo. Obrigado. Sim, para finalizar, eu vou falar do styling. É legal falar um pouquinho pós o Johan, porque ele está falando do movimento das cores, que vocês podem visualizar bem nesse cabelo. Então, eu estou trabalhando com Session Label, esse spray de texturização que marca bastante essa tendência. É uma tendência que marca a textura e o movimento. Então, o spray ele vem favorecer o movimento das cores, o movimento do corte, porque a texturização faz dar esse efeito que separa um pouquinho as mechas de cores. E também o spray de finalização que a gente trabalhou para dar o movimento, fixação flexível. Obrigada. Bueno, en este caso voy a ir explicando un poquito más todo lo que vamos trabajando. En Essential Look siempre hacemos un acabado en el look, en las imágenes de todas las colecciones, un acabado que es más de catwalk, más de pasarela y otro más de acabado de salón. Bueno, en el caso de Essential Looks y en el caso de este corte en particular también, nos hacemos siempre dos tipos de finalización. Una finalización un poco más arrojada, más moda, y una otra más comercial, más adaptada al salón. Las particiones que utilizamos son exactamente las mismas para hacer un corte como para hacer otro, pero lo que hacemos es darle otro acabado, para que veáis que dentro del mismo corte se pueden hacer diferentes variaciones. Lo que es importante es entender que la forma como se divide el cabello y la forma como se corta es exactamente igual, la única diferencia es cómo hacemos la finalización. En este caso, lo que hemos hecho es un corte que lo que queríamos buscar, como decíamos, era diferentes capas, pero mucho volumen en zona superior. Y en este caso, como él tinha dicho, la propuesta es hacer varias camadas de comprimentos diversos, pero dando un poco más de volumen en la área superior. Por ello, lo que hemos hecho es buscar degradaciones, buscar capas, para que luego en la zona superior nos diera este volumen que estamos consiguiendo. Al mismo tiempo, darle un acabado en el flequillo, no totalmente para adelante, sino con un poco de forma y ladeado. Entonces vamos repicando, vamos desfiando para obtener este volumen que vocês conseguem ver, tá? Conseguindo então este efeito tanto a nivel da coroa, da zona superior, como a nivel da própria franja. Por eso, para buscar siempre efectos de pasarela, es muy importante apoyarnos de producto. En este caso voy a aplicar un poquito de Dasit. Es una cera en polvo que lo que me permite es dar mucho más volumen desde las raíces y en todo momento es una cera que la podemos manipular. Me aporta dureza, me aporta fuerza, que es lo que yo quiero en lo que es la raíz. ¿Veis? En el momento que lo aplicamos se queda mucho más consistente. Y entonces para conseguir estos looks de pasarela es necesario el producto adecuado. En este caso vamos a usar Dasit, que es una cera en pó que permite esta textura, este cuerpo, dejando el cabello al mismo tiempo con movimiento. Como veis, es un efecto totalmente de pasarela. La idea es buscar volumen, buscar movimiento en el cabello y no buscar el típico flequillo ladeado. Como pueden ver, es un efecto totalmente de pasarela, donde lo que se procura es de facto una imagen más fuerte y no una imagen más convencional. Bueno, en este caso yo prácticamente ya lo tengo terminado. Como veis, está quedando un efecto totalmente de catwalk, que era un poco la idea que teníamos principalmente. Y como pueden ver, el efecto está prácticamente terminado, exactamente como era la propuesta inicialmente.
Bueno, espero que os guste. Esperemos que vos goste. Gostem. Rockstar bitch, call me Elvis. Are you ready? M.O.B., she call me selfish. Electric girl. Yes. I wanna touch you, but it hurts. I wanna feel you, girl. I'm okay, can't let you rule my world. Go!
You love me, you hate me, I don't care. You want me, you love me, you hate me, I don't care. You want me, you love me, you hate me, I don't care. You want me, you love me, you hate me, I don't care. You want me, you love me, you hate me, I don't care. You want me, you love me, you hate me, I don't care. Boa noite, meu nome é Ricardo Mariano, vou falar aqui sobre a tendência White Hot. Essa tendência é inspirada em verões muito quentes. E o branco é um branco quente, como o próprio nome sugere. Isso foi visto nas principais passarelas em Roberto Cavalli, Chloé, onde foi enfocado muito rendas, transparência, os acessórios são também off-white. A maquiagem segue tendências de cores quentes y con esfumaçados muy marcantes. Bueno, en este caso voy a hablar un poquito del corte. Como veis, esa tendencia nos habla que son cortes muy geométricos. En este caso, los cortes son bastante geométricos. Como podéis ver, tenemos líneas muy rectas y líneas internas mucho más cortas formando una zona de bicorte. Como pueden ver, tenemos por un lado líneas muy retas y por otro lado una área de cabello muy corta. La parte fuerte de esta tendencia yo creo que son los cortes más fuertes, más geométricos y sobre todo la fuerza que tiene el color. En este caso, es muy importante entender la fuerza que tiene el corte geométrico, pero también la fuerza de la color. Voy a ir trabajando y luego os explico más del corte. Va a seguir trabajando y después explicará un poco más del corte. Coloración. Esta técnica es una fusión de cores complementares. Todos los cores pertenecen para la misma familia cromática y se funden con estas formas geométricas muy fuertes. O técnica... deu branco. Então, o resultado, na verdade, é tipo de graduação com cores complementares. Obrigado. O finish desse cabelo, dessa tendência, é uma finalização bem despojada, onde a mulher vai poder usar esse cabelo no dia a dia com bastante facilidade. Nós podemos utilizar o Silk Shine Cream, que é um creme de brilho de Ozis, para dar esse efeito mais luminoso, mais de brilho, mais acomodado, ou utilizar uma cera de modelagem, Molding Paste, que é uma cera um pouco mais seca, um pouco mais matte, e que vai aferir a mudança no visual para uma coisa mais, para uma balada, para uma coisa, um momento mais fashion, onde ela queira realmente aparecer, ter volume e criar uma estrutura. Hum.
melhor trabalhada. ¿Veis? Conforme vamos evolucionando todo lo que es la parte del corte, en el momento que vamos degradando... À medida que vamos prosseguindo com o corte, vamos criando degradé ou despontado. Podéis ir viendo como todo lo que es la profundidad que hemos marcado en el color, con las zonas más oscuras en la zona interna y mucho más clara en la zona superior, va apareciendo al ir texturizando. Onde podemos observar que toda a graduação de cor que criamos, com a cor interna mais escura e a cor de cima mais intensa, vai surgindo. En esencia, Luke, hacemos siempre mucho hincapié. Para nosotros es igual de importante la coloración que igual de importante es el corte. Es un 50-50%. En Essential Looks marcamos mucho la fuerza tanto del corte como de la cor. Digamos que son 50% para cada una de las partes de su importancia. Porque así lo que conseguimos es, con el corte, profundizar mucho más y realzar mucho más todas las zonas de color que hemos ido creando. Con el corte conseguimos destacar y marcar mucho más toda la cor que fue previamente creada. Este tipo de corte son cortes que son más geométricos, por ello lo que tenemos que hacer es dedicarle un poquito más de dedicación para ser mucho más precisos y crear un corte 100%. Y este tipo de corte obliga a un poco más de dedicación, dedicarnos un poco más para que él realmente fique perfecto. En este caso lo que hemos hecho es trabajar una sección que venía desde este punto del frontal, pasando por la zona alta de coronilla. En este caso lo que fue hecho fue crear una separación craneal, vindo de la zona frontal hasta la área posterior. A partir de aquí lo que hicimos es trabajar muy cortita todo lo que es la zona de laterales y todo lo que son las zonas internas de la nuca. Cortamos en seguida muy corto tanto las laterales como la área de la nuca. A partir de aquí nos quedaba todo lo que era la zona superior, que lo que hicimos es marcar una sección ligeramente de corto hacia largo y trasladarlas todas en horizontal a ese punto. Y entonces a partir de aquí vamos trayendo secciones de cabello todas al mismo punto y cortando do más corto para o más longo. Lo que conseguimos es buscar este efecto geométrico de corto hacia largo y que realzar mucho más todo lo que es la zona corta de las zonas internas o zona de nuca que llevamos. Y de esta forma conseguimos marcar mucho más el corte, meter el comprimento frontal y destacar muy bien la área de nuca. Este tipo de corte tiene muchas variaciones, porque al mismo tiempo que podemos hacer esta zona corta, si la dejáramos ligeramente más alargada, el corte cambiaría por completo y sería una variación también que podríamos hacer en el día a día en el salón. Este tipo de corte permite muchas variaciones. Dejando las laterales un poquito más longas, el corte ficaría también muy bien, pero con otro tipo de imagen. En Essential Looks, al final, lo que también queremos conseguir es dar muchas armas para el salón en el día a día y que tengáis un campo infinito de posibilidades, ya no solamente en el color, sino en el corte, sino también en cómo utilizar los productos, cómo incluso asesorar en cómo hemos creado las colecciones, las tendencias, en qué nos hemos inspirado, que al final cuanto más conocimiento tengamos, mucho mejor para nuestros clientes. Y con Essential Looks lo que procuramos de facto es dar armas para que vocês possam, no día a día, propor a vossos clientes nuevos cortes, nuevas cores, usar el soporte del producto para que consigamos imágenes como esta. Como digo, es muy importante siempre apoyarnos de productos para buscar siempre el efecto que queremos. En este caso, yo para finalizar, estoy acabando ya con Session para fijar todo el efecto que hemos creado. Una vez más, él recuerda la importancia de usar el producto correcto para conseguir el look que fue creado. Y en este caso, él está a usar el spray de Osis Session. Muito obrigado. Muito obrigado. I've been infected.
connected with restless whispers and cheats that manifested in words and the lies that you speak. I've been infected with restless whispers and cheats that manifested in words and the lies that you speak. Play it back, plus where the 40 at? I'm fucking your cheap thrill on top of my fitty meal. He eating the cake, killer on it, but don't kill her. My jewelers and diamond rollers, my rock chinchilla. Some more for the fun, I'm rolling like rock stars. Got 15 motherfuckers in my watch with my bands out. Fresh off the funny way, fresh off, fresh off the funny way. Fresh off the funny way, fresh off the funny way. Bitch, I'm fresh off the funny way. Bitch, I'm fresh off the funny way. Fresh off, fresh off the funny way. Fresh off the run, fresh, fresh off the run. Senhores, Essential Lux para todos vocês, ou em 2014, The Style Tech Collection. Eu espero que tenham aguentado as batidas fortes do coração. Carla, vamos aos agradecimentos. Vamos agradecer a nossa maquiadora e sua Rosana equipe. Rosana e sua equipe. À
a nossa figurinista, Maite! E muito especialmente à super equipe técnica que nós temos aqui no Brasil, Carla! Aos técnicos do Brasil! O nosso exército negro! Eles tiveram, senhoras e senhores, 4 dias a dar o sangue e o suor para preparar cada uma das cores que vocês viram. Senhor Jean-Philippe, Adriana, Verónica, Eli, Cristina, Cristiane, Paula, Nino, Bárbara, Kátia, Priscila, Kenia, Nath e Shirley. Uma palmas para eles. Mas as estrelas deste espetáculo, senhoras e senhores, são os super cabeleireiros que estiveram aqui. Vamos chamar um por um e queremos ouvir os vossos aplausos, tá? Portanto, vamos chamar um a um, Carla? Vamos. Vamos lá. Vamos começar por... Vamos embora. Christian... Christian Vendrell. E o Rantero. Cristina Bezerra. O Rei do Nordeste, Jacques Salles. O Mago dos Penteados, Lucas Passetti. E bem longe, lá de cima, lá do Pará, Ricardo Mariano. E o nosso mais novo integrante, Ricardo Chamorro. E é claro, um show não é nada sem bailarinos, aos bailarinos fantásticos que estiveram aqui. Meninos e meninas. A toda a equipe da Schwarzkopf, direta, distribuidores, marketing, vendas, todos e cada um que estiveram envolvidos, mas o principal agradecimento é sempre para quem, Carla? Para vocês. Que dedicaram mais uma noite, mais um dia para estar aqui connosco. Senhoras e senhores, muito, muito obrigado. Voltamos a ver-nos. Muito obrigada. E seja Lux 2 2014. Até sempre. Work Beach. Uhul! Bora comemorar. You know.